Quando minha mãe cortava meu cabelo na infância. Tentando decifrar o sonho que tive. O sonho. Como você limpou a casa tão rápido, El? Quando tirar a minha habilitação? Já colocou água na planta, já mãe? A planta. Vou vencer a timidez, eu em qualquer lugar. De madrugada vendo memes só com um olho porque o outro já dormiu. Eu entro no site, o site. De madrugada sentindo um cafuné, lembrei que durmo sozinho. Quando o motorista começa a ir por um caminho diferente. Imagem de gatinho caso você esteja se sentindo triste. Quando me despeço de alguém mas continuamos andando para o mesmo lado. Eu e minhas personalidades tendo uma conversa séria. Estudante que já assinou o Braille Plus pra mim é assim. Eu e meu amigo conversando por papelzinho na sala de aula. Quando você pesquisa no Google o que está sentindo e olha os resultados. Todos podem esquecer seu aniversário, menos ele. Quando você sobe na moto da pessoa que pilota igual louco. Quando eu faço alguma grande merda na minha vida e paro para refletir. Eu nunca vou embora dessa cidade, eu amo esse povo, na primeira oportunidade que der. Tomando banho e imaginando alguém invadindo minha casa e eu tendo que lutar pelado. Enquanto isso no laboratório da informática. Agora eu entendi. O que você vai fazer na festa se só vai ter criança? El. Imagem que resume 2021. Quando você morre 1000 vezes no mesmo lugar em um jogo. Quando alguém me interrompe. Quando estou gravando o áudio e alguém grita de propósito para me atrapalhar. Mãe, vou sair, ok filho, cuidado para não arrasar muitos corações por aí, pode deixar mãe. Quando eu tô lavando a louça e dá uma coceira no pescoço. Quando você encontra algum conhecido mas vocês não são conhecidos o suficiente para se cumprimentarem. A piada foi há 20 minutos, não tem mais graça, El. Você gasta dinheiro com brinquedinhos para deixar seu cachorro feliz, o cachorro. Depois de atacar 1897 motoqueiros, Billy Caramelo finalmente rodou ontem. Vocês estudam por amor. Por amor ao dinheiro.